Sem enrolação, vou trazer para vocês a nota do Reclame Aqui. Vou te falar se é ClickBuzz, né, galera? É confiável, é segura, vale a pena, tem muita reclamação. Galera, vou te informar tudo. Vou te ensinar também a resgatar cupons nessa companhia e vou trazer mais três companhias para você comparar o preço. Você também não é bobo, você não vai olhar somente nessa companhia. Eu vou trazer mais três companhias de viagem, você vai olhar nas quatro. E você vai definir no final por qual que você viaja, beleza, galera? Primeira companhia é ClickBuzz, que é o foco desse vídeo. Você vai clicar no primeiro link da descrição. Primeiro erro que as pessoas cometem é entrar no Google, pesquisar, talvez sem querer entrar numa página em spam, coloca os dados bancário, acabou, perdeu o dinheiro. Então vou deixar o link na descrição da página oficial da ClickBuzz para você não gastar seu tempo e não perder dinheiro, ok? Clicou no primeiro link, você vai cair aqui, ClickBuzz, beleza? Nesse site aqui, ó. Bacana, você vai colocar aqui seu nome, tudo certinho, bacana. Vai olhar as promoções de passagem, coisa do tipo, tem cupom, desconto e muito mais aqui. Só pesquisar aqui, não tem segredo. No Reclame Aqui, sua nota, galera, tá 8.8. Significa o quê, galera? Que todo mundo tá gostando dessa plataforma. Então, tipo assim, a cada 10 pessoas, quase 9 pessoas aqui gostaram. Eu acho que é uma média muito alta mesmo. Porque tem sempre uma pessoa que reclama, um probleminha que rolou, né, galera? Então, 10 é difícil. Olha que você vê, de 608 reclamações, eles responderam 605. Ah, e as outras 3? Deve ser que eles não responderam ainda, né, galera? Porque vai chegando. Então, os caras tentam resolver o problema de todo mundo. Eu acho muito legal. Se você olhar aqui, ó, galera, nos últimos 12 meses, ele também tá com uma nota de 8.8. No ano passado tava 8.2, beleza? Então os caras vêm crescendo a qualidade do serviço. Tanto que, olha aqui, a carinha, ela feliz, virou um selozinho. Porque acima de 8 e alguma coisa, aumenta a nota aqui no Reclame Aqui. Então, galera, quase próximo de 10, 9. Então é uma nota muito boa. Então a companhia, nesse critério de reclamações, passa no meu teste. Bacana. Para você resgatar o cupom de desconto, você vai entrar no site www.cupompromocional.com. É só digitar no navegador, no seu celular aí. Caiu nesse site aqui, tem diversas promoções aqui. Você pode procurar o símbolo aqui embaixo ou digitar aqui, galera, ClickBuzz. Coloca só clique, colocou, pesquisou, prontinho, já abriu, clica, ativar a promoção. Eles vão direcionar você para a página de cupons dentro do site, beleza? Então você coloca aqui e pega o cupom de desconto. Infelizmente acabou, já acabaram os cupons de hoje, mas você olha, porque pode ser que já renovaram um pacote de cupons. Você também pode estar voltando no site e eles liberam algum cupom aqui. Nesse dia já acabou, nem apareceu, mas costuma ter cupom aqui direto, galera, beleza? Então, basicamente, vale a pena, é confiável? Pelo Reclame Aqui, opinião de muita gente, sim. E cupom de desconto tem promoções, achei interessante. Outra plataforma que você pode estar utilizando, você volta no site cupom promocional, coloca aqui Buzzer, coloca Buzzer, manda pesquisar, espera o carregamento, clica aqui mostrar cupom, eles vão liberar você direto para a plataforma da Buzzer, que é outra companhia concorrente da ClickBuzz, beleza? Aqui você pode ver diversas promoções aqui embaixo, R$79, R$85, muitas promoções boas, ou você também pode pesquisar o local que você quer ir aqui. Sugiro que você vá pelo site, não pelo aplicativo. O aplicativo buga muito, não gosto, eu prefiro o site, beleza? É mais organizadinho. E outra coisa, se você foi pelo cupom promocional, você vai voltar nele e vai aparecer um cupom para você normalmente. Olha lá, cupom Voo de Buzzer. Já anota esse cupom, utiliza aí, ok? Aproveita, deixa a estrelinha, dá um likezinho aqui para os caras ficar feliz, né? Não tem segredo, muito top. E entra no site e pega o cupom mais atualizado, né? Eu vou deixar o link da Buzzer também na descrição, bacana? Outro site que você pode estar utilizando, você vai colocar aqui o FlixBus. Coloca só Flix, coloca para aí. FlixBus que chama, outro concorrente. Bacana, espera o carregamento, muito rápido aqui. Clica ativar promoção e vai te mandar para a página que está com 20% de desconto. Dei uma conferida hoje, achei esse desconto muito bom, beleza? Aqui você tem um desconto de 20% na sua primeira viagem. Se você nunca viajou por essa companhia, você vai ganhar 20%. Pô, Ricardo, já viajei. Então, cria o nome de sua mãe, de seu padrasto, de alguém aí, resgata esse cupom aí, cara. Tá aí, galera, promoção muito boa, vale a pena. Eu tentei achar ela pelo Google, não estava conseguindo, somente achei pelo site cupom promocional, achei legal. Bacana? Tá aí, então já é o cupom, já é embutido, é 20%. Outra companhia que você pode buscar, você vai voltar no site cupom promocional ou clicar no link da descrição e vai colocar aqui, ó, galera, quero passagem. Só coloca quero, já dá também. Apareceu, mostrar. Clique em mostrar e vai te mandar para o site
Quero Passagem, também é outro concorrente. Dá uma conferida nos preços aí, ok? De passagens, olha os descontos, promoções. Você volta no site cupom promocional, lá em cima, cupom Quero Passagem, apareceu. Ganhe 10QP, já anota esse cupom aí. E também quando você for comprar, volta nesse site e confere, né? Que vai que você ganha um desconto, vale a pena. Tá aí, galera, então, ensinei 4 sites para você conferir. Trouxe as notas do Reclame aqui do site ClickBuzz, te dei minha opinião, aí você toma suas próprias conclusões. Já viajou pela ClickBuzz? Gostou? Coloca aí embaixo nos comentários. E se você já viajou por alguma dessas companhias, também coloca aí para ajudar novos usuários. Meu muito obrigado, até a próxima, o quê? Fui!